thoughts get thrown around, but we keep going on believing, and on to our all cried out, cause we don't feel like throwing it all away. Boa noite, tudo bem com vocês? Como vocês viram aí pelo título, hoje eu vou gravar para vocês a minha rotina de quando eu saio da lanchonete. Para quem não sabe, a gente tem uma lanchonete, a gente abre ela de quarta a domingo. Então, a gente vai para lá pelas 5h30, 6 horas e fica até 11h30, meia-noite, dependendo do dia, 1h da manhã até as 2h. E eu vou mostrar para vocês hoje tudo que eu faço quando eu chego em casa, tá bom? Espero muito que vocês gostem desse vídeo. Gente, tô falando um pouquinho estranho, que eu tô com uma afta aqui muito dolorida. Tá ardendo demais. Eu tenho uma íngua aqui em mim. E tá ardendo demais, demais, demais. Por isso que eu tô falando meio estranho. Mas é isso, gente. Acabei de chegar. Antes de tomar banho, eu vou colocar umas roupas no varal que eu tinha deixado batendo antes de sair pra trabalhar. Na verdade, não é roupa, é pano de prato, né? Aí eu vou colocar no varal. Depois vou tomar um banho, vou comer alguma coisa. E vou gravar aqui o meu finalzinho de noite. E para o vídeo não ficar tão curto, né? Porque senão vai ficar muito curtinho demais. Eu vou gravar também o comecinho do meu dia de amanhã, tá bom? Minha manhã de sábado. Hoje é sexta, não falei, né? Hoje é sexta, dia 10 de janeiro. E eu vou gravar hoje minha noite e minha manhã de sábado, tá bom? Então bora lá, gente. Ó, vou pegar o varalzinho que tá aqui na cama. Porque antes de sair eu já recolhi essas roupas do varal, dobrei. Então, é isso, gente. A Nina tá aqui. Olha aqui. Olha minha olheira. Que tanto. Olha isso. Tô dormindo muito mal, gente. Acho que eu tô ficando muito cansada. Então, é isso. Tem um pouquinho de coisa pra arrumar, mas isso eu vou... Ai, que dor. Ai, que dor. Ai, bati a perna na quina do aparador. Olha. Vou deixar pra arrumar essas coisas amanhã. Vou só colocar no varal mesmo, pra não ficar com cheirinho estranho depois, né? Então, é isso. E olha, gente, tá tudo escuro. Claro, né? Já é de noite. E olha a lua, que linda. O tamanho que ela tá. Uma luona, né? Luazona grandona. Olha quanta roupa eu coloquei no varal também hoje ainda. Mas eu não vou recolher, porque eu coloquei hoje e calça jeans demora pra secar, né? Então, acho que é amanhã que ela vai estar seca. Mas eu vou colocar os paninhos de prato aqui e depois tomar um banho. Gente, já tomei banho, graças a Deus. Agora eu vou descansar. Eu ia comer alguma coisa, mas eu resolvi nem comer nada. Já tomei banho, escovei o dente. Vou logo dormir. E aí amanhã eu pensei em acordar tarde, mas depois eu lembrei que amanhã 8h30 eu tenho marquei pra fazer unha. E mais tarde eu ia marcar mais tarde, mas mais tarde talvez eu vou sair, vou pro Pouso Alegre comprar o meu remédio, que só lá que vende. E então vou marcar pra fazer unha de manhã, da unha do pé e da mão. Olha aqui, gente, o tamanho que tá. Que eu parei de comer, né? Então eu vou fazer ela amanhã. E é isso, gente, olha que linda a orquídea ali, ó. Pra quem assistiu o vídeo de sexta-feira que eu postei no canal, viu que eu comprei umas coisinhas aqui pra casa, pra mim. Então é isso, gente, eu vou dormir agora. Boa noite pra vocês. Ai, que susto. Olha o Diogo, gente, tá de duas cores, né, amor? Ai, é só... Arruma esse cabelinho aí, topete. Tamanho de pescoço, amor. Então a gente vai dormir. Fique com Deus, tá bom, gente? Até o próximo vídeo. Até o próximo vídeo, não. Até amanhã. Vou fazer assim, já vai ser amanhã. Bom dia, gente. Ai, que preguiça. Agora são 8 horas da manhã. Acabei de levantar. Como eu falei pra vocês, vou fazer minhas unhas hoje. Então,
Vou fazer um cafezinho aqui pra gente. E isso. Ai, vou filmar um pouquinho também amanhã pra vocês, tá bom? Então, acompanha aí. Agora são 8h22. Tô saindo de casa agora. Ainda bem que o salão é perto, né? Que tá marcado 8h30. Então é isso, gente. Chegando lá, vou mostrar pra vocês a cor que eu vou escolher. Que eu não faço ideia ainda o que eu vou fazer. Vou pintar a mão e o pé. Não a mão, né? A unha da mão e do pé. Já volto. Gente, acabei de chegar em casa, agora são 9h20, mais ou menos. O Diogo tá dormindo ainda, descansando. E eu vou terminar de tomar meu café da manhã, porque eu saí com pressa, né? Porque eu tava atrasada. E vou mostrar minha unha pra vocês, gente. Eu acho que foi a unha mais linda que eu já fiz na minha vida, até hoje. Vou mostrar pra gente. Gente, olha que linda. Não sei se é porque agora minha unha tá grande, eu tô achando ela diferente. Mas ela tá muito, muito, muito linda. Coloquei esse adesivo aqui, ó. Que eu fiz uma enquete lá no Instagram. Falei pra vocês me ajudarem a escolher qual adesivo eu ia colocar. Vocês votaram nesse aqui. Ficou assim, ó. Só o dedão que tá curto. Porque quebrou a unha do outro dedão. Aí pra ficar igual eu comi essa aqui. Mas, ó. Tá assim. E da outra mão. Assim. Muito lindo, gente. Amei. Nossa. Muito lindo. Já tomei café de novo. Já dei uma ajeitada aqui na sala. E no quarto, né, dobrei a roupa de cama, guardei tudo bonitinho. Troquei de roupa, coloquei essa blusinha aqui que minha irmã me deu. Olha que belezinha, gente. Tem tipo um X aqui. Essa calça e esse tênis, né, All Star. E agora a gente tá indo lá em Pouso Alegre pra eu poder comprar o meu remédio, que não vende aqui, gente. Já procurei. Aqui na minha cidade não vende, nem em Conceição dos Ouros, em Cachoeira de Minas. É muito difícil achar, tem que encomendar. E quando tem, né? Então, lá em Pouso Alegre, além de ser bem mais barato, eu consigo achar assim na hora. E a gente vai aproveitar também para ver uma calça jeans pro Diogo, que ele tá sem calça jeans. É, as dele, que ele tá, já tá bem velhinho, tá até rasgado, coitado. Então, a gente vai lá ver também. E é isso, vou levar vocês comigo. Eu falei que eu ia gravar só de manhã, mas eu vou aproveitar e gravar o meu dia hoje para vocês também, tá bom? Então, bora lá com a gente. Gente, passamos aqui em Ouros primeiro, antes de ir pra Pouso Alegre, pra gente almoçar. Ó, a comidinha do Diogo. Belezinha, fofinho, gente, que ele tá hoje, ó. E a minha feijoada, como sempre, né? Que eu amo. Gente, ó, tivemos que parar aqui um pouquinho antes de chegar em Pouso Alegre, porque caiu uma chuva, mas uma chuva, gente, vocês não têm noção. Olha aqui o chão. A sorte que a gente molhou só um pouquinho, né? O Diogo molhou mais, estava na frente, tadinho. Mas a chuva tava, nossa, caiu um temporal mesmo. Agora que a chuva tá diminuindo, ó. Aí tem mais gente aqui também, né? Esperando a chuva passar, todo mundo de moto. E assim que a chuva passar, a gente vai lá comprar o remédio, né? Fazer alguma coisa. E é isso, ó. Só que não sei não se a chuva vai parar, hein? Antes parecia chuva passageira, mas agora parece que vai ficar um bom tempinho assim. Vamos ver. Chegamos em Pouso Alegre, gente. Aqui que é a loja de um real, ó. Quando eu venho pra cá, eu vou nessa loja. Ó, o tamanho da loja.
Acabamos de chegar, ainda bem que parou de chover, né, amor? É. E agora a gente vai na farmácia. E depois? Comprar uma calça. Gente, já estamos indo embora para casa. E no meio da estrada aqui, ó, tem um monte de pé de manga. Aí, por causa da chuva, caiu um monte no chão. E o que a gente fez? Parou para pegar. Na verdade, não só a gente, né? A gente foi o último, né, amor? É, tinha um monte. Porque tinha um monte de gente pegando, gente. Muita, muita, muita gente pegando manga. Aí o que sobrou foi isso aqui. E eu comprei o remédio já. E só não deu para passar na loja, porque a gente tá com medo que chova de novo, né? Então a gente já tá indo embora. Mas ó, a gente tá bem na estrada, ó. Bem aqui. Cheguei em casa, vou chupar manga. Uhul! Gente, olha isso. Que cafezinho caprichado, hein? Que a gente fez agora, ó. Compramos na padaria lá onde meu pai trabalha. Biscoito. Essa rosca aqui que foi feita hoje. Então ela tá bem, bem macinha. É, bolo de fubá. E essa manteiga aqui, ó. Não é margarina, é manteiga mesmo. Que eu comprei pra fazer um bolo. Que eu tô com vontade de comer um bolo diferente, sabe? Com que vai essa manteiga aqui, muito gostoso. Aí quando eu fizer eu mostro pra vocês. Talvez eu faça amanhã já. Ah não, agora eu vou fazer só quando acabar esse bolo, né? Senão vai... Vai... Como que chama? Vai... Ah, Diogo me gravando. Senão vai perder o bolo de fubá. Gente, nossa, que voz grossa. Gente, agora já são 5:30 da tarde. Já estamos indo trabalhar de novo outra vez. Amarrei meu cabelo aqui, a gente vai de moto, né? Então, sempre meu cabelo fica todo marcado, gente. E lá também eu uso coque, né? Então, relevem isso aqui, eu tô tudo marcadinho. E tô desfiado também, porque pra pôr o mega, eu tive que desfiar a maioria do meu cabelo. Mas é isso, gente. Tô indo lá agora, então, trabalhar. Tá todo mundo dormindo aqui, ó. A Nina dormindo. E o Diogo também tá dormindo. Vou acordar ele agora que já tá na hora de trabalhar. Então já vou finalizar o vídeo por aqui, tá bom, gente? Espero muito que vocês tenham gostado de passar comigo um pouquinho da noite da minha sexta-feira e um pouquinho do meu dia de sábado de hoje, tá bom? Então se você gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve no canal e até o próximo vídeo. Um super beijo pra vocês. Tchau!